Short falls and little sins, close calls when no one wins. Stand tall but running thin, I'm wearing thin. Oh, why are we keeping score? 'Cause if you're not laughing, who is laughing now? I've been wondering if we start sinking, could we stand our ground? And through everything we've learned, we've finally come to terms. We are the outsiders. Parabéns, Cibapa, pelos 26 anos. Parabéns, Cibapa. Beijo. Parabéns, Cibapa, nossa igreja, nossa família. Parabéns, Cibapa. Parabéns, Cibapa. Parabéns, Cibapa. 23 anos investidos em vidas. Parabéns, Cibapa. Nós chamamos. A minha família sentiu e sente na prática o amor dessa igreja com gente. Parabéns, Cibapa! Parabéns, Cibapa! Feliz aniversário, Cibapa! Parabéns, Cibapa! Parabéns, Cibapa! Uhul! Parabéns, Cibapa, pelo aniversário e por renovar vidas. Cibapa para nós é... Relacionamento! Parabéns, Cibapa! Parabéns, Cibapa! É! Gente, eu tô aqui no FT, saindo da Rio. E eu gostaria muito de dizer para nossa igreja, para Cibapa, que é uma comunidade de amor incrível, que eu amo essa igreja, e também para desejar... Feliz aniversário, Cibapa! Parabéns, Cibapa! Feliz aniversário a Cibapa e a todos os cibapenses. Parabéns, Cibapa, por mais um aniversário. Eu estava aqui comprando o carro e parei para dizer parabéns, Cibapa. Parabéns, Cibapa. Deus abençoe. E obrigado por acolher a mim e a minha família. Parabéns, Cibapa. Eu amo Cibapa. Parabéns, minha igreja linda. Parabéns, Cibapa. Nós vamos fazer parte dessa família. Parabéns, Cibapa! Queremos agradecer a Cibapa por ser uma igreja multiplicadora de discípulos de Jesus. Parabéns, Cibapa! Parabéns, Cibapa, pelos seus 23 anos. A família Godoy te ama. Parabéns, Cibapa! Viva o Triá! Estou aqui para parabenizar Cibapa pelos 23 anos de idade, da qual dos últimos 3 eu faço parte. Em nome do pedal Cibapa, parabéns, Cibapa! Parabéns! Eu me orgulho muito de fazer parte desse povo, ter crescido junto. Parabéns! Parabéns, nossa igreja Cibapa! Uma igreja relacional, uma comunidade de amor, que nos recebeu de braços abertos e que ajudou muito no nosso crescimento espiritual. Então, joyous aniversário, Cibapa! Parabéns, Cibapa! Parabéns, Cibapa! Parabéns, Cibapa! Nós te amamos! Um grande beijo do Valdo, da Larissa e do Pedro! Uhul! Como foi bom ter crescido junto com você há 21 anos, compartilhando de cada parte do crescimento! Parabéns a todos os amigos, irmãos, todos os queridos da Segunda Batista de Palmas, a Cibapa, a igreja que nós amamos, a nossa casa, o lugar de acolhimento, a nossa oração e o nosso desejo nessa festa de aniversário é que vocês continuem a ser uma igreja cheia de Deus, uma igreja que transborda o Espírito Santo, uma igreja aleluiada, em nome de Jesus. Amém, que
queridos. Um beijo, parabéns. Deus abençoe a todos vocês e festejem bastante. Um beijo. Olá, meus queridos irmãos da Cibapa, meu querido pastor Valmir. Que alegria grande poder participar com os irmãos neste dia, quando a igreja completa 23 anos de bênçãos. Parabéns, meus irmãos! Parabéns por adorarem ao Senhor Jesus, por terem compromisso com a palavra e principalmente com a grande comissão. Deus os abençoe grandemente. Parabéns, pastor Valmir, e a toda a liderança, a toda a igreja, nesta data tão preciosa. E nós louvamos a Deus pela Cibapa ser referência em Palmas, no Tocantins, no Brasil e para as nações. Parabéns, meus queridos! Amados irmãos, louvamos a Deus pelos 23 anos da Cibapa, proclamando o Evangelho de Cristo Jesus, exaltando, invocando o nome do Senhor. Querido pastor Valmir, Deus o abençoe, parabéns! Vamos continuar avançando, proclamando o Evangelho de Cristo Jesus, fazendo discípulos, multiplicando líderes, multiplicando igrejas no Brasil e no mundo. Cibapa, parabéns! Vamos avançar. Um abraço da Junta de Missões Nacionais. Deus os abençoe. Um, dois, três e... Parabéns, Cibapa! Santa Ana! Parabéns pra você! Nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. 23 anos Cibapa, hein? Parabéns, Cibapa! Rede Lumen! Segunda Igreja Batista em Palmas, a Cibapa, 23 anos. Parabéns a nós, parabéns família Cibapa. Crescemos, alargamos as nossas tendas, estabelecemos marcos e poses, uma história de vitória, uma história de triunfo. Até aqui nos ajudou o Senhor e continuará nos ajudando, porque nós avançaremos sempre. 23 anos de celebração. Nós, a Deus, a Ele, toda glória, toda honra, todo louvor, porque Ele que fez isso e é maravilhoso aos nossos olhos. Por isso, queridos, nós celebramos a Deus por esses 23 anos. Parabéns, todos nós, parabéns ao Senhor, que é o Senhor desta casa. Parabéns, Cibapa!